Na abertura da sessão plenária, o presidente da Corte do Conselho Nacional de Justiça, ministro Luiz Roberto Barroso, lançou a campanha Cartuns contra a Violência. A iniciativa busca conscientizar a população sobre o aumento de casos de violência contra a mulher. A repórter Viviane Novaes conta como vai ser esse projeto. Não podemos apagar da nossa história as notícias sobre a violência contra a mulher. Muito menos apagar o nosso passado. O Conselho Nacional de Justiça convidou 25 mulheres cartunistas para o projeto Cartuns contra a Violência. Os desenhos criados por elas vão ser mostrados nos principais veículos do país todo dia, até 25 de novembro, Dia Internacional para a Eliminação da Violência contra as Mulheres. Se não existir espaço para lutar contra a violência, nunca poderemos sonhar com um futuro melhor para todas as mulheres. O presidente do CNJ e do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Roberto Barroso, apresentou a campanha no plenário da Corte. O Brasil superou a pandemia, mas ainda vive uma epidemia de violência contra a mulher. O ministro lembrou os números da violência no país. Em 2022, o número de feminicídios subiu 6,1% em relação ao ano anterior, atingindo a marca de 1.437 casos. De cada 10 assassinatos, 6 foram de mulheres negras. As agressões tiveram alta de 2,9%, chegando a mais de 245 mil. Já as ameaças cresceram 7,2%, com mais de 613 mil registros. Nunca é demais lembrar que a situação é gravíssima. O conceito da campanha Cartuns contra a Violência foi criado por meio de uma parceria com a Associação Brasileira de Agências de Publicidade, a ABAP, e a agência Léo Burnet, que fizeram um trabalho pro bono, sem nenhum custo aos cofres públicos. Como devo dizer, eu geralmente prefiro trabalhar. Os ministros Carmen Lúcia e Gilmar Mendes falaram sobre a importância da campanha. Essa é uma chaga que nós precisamos superar e é fundamental que o judiciário tome também iniciativas e estimule os demais poderes a participar dela. Começar a gestão de Vossa Excelência com este empenho em dar visibilidade a um problema tão grave, sem visibilidade do problema não se buscam soluções, só tem a enaltecer os compromissos que Vossa Excelência sempre tem tido com direitos humanos e é preciso que se diga, nós humanas também queremos o mesmo tratamento de dignidade. Junte-se a nós nessa luta e apoie o Cartuns contra a Violência. Acesse o site do projeto para conhecer mais e ajudar a desenhar um amanhã sem violência.